Esse é o canal sobre os signos cinematográficos na obra Cinema de Gilles Deleuze. É um canal meramente educativo. Nele você vai encontrar muitos dos exemplos abordados tanto no volume sobre a imagem e movimento, quanto no volume sobre a imagem e tempo. Procuramos na descrição colocar o trecho da obra na qual aquele exemplo, aquele signo é citado. Nós fizemos primeiro um mapeamento sobre os signos, mas queremos mapear todos os exemplos citados na obra. Então, bom proveito para você que está estudando esse importante livro sobre o cinema.